A 10ª edição do Feirão da Casa Própria da Caixa Econômica Federal começou hoje em São Paulo. São quase 150 mil imóveis disponíveis na capital, região metropolitana e Baixada Santista. Jackson e Isabela se casaram há um ano. Na procura pela casa própria, arriscaram uma visita ao Feirão da Caixa no ano passado e saíram de lá com o negócio fechado. Você imaginava que mesmo no último dia e pela primeira vez no feirão vocês iam fechar? Não, nunca passou na minha cabeça. Tanto é que nós não levamos toda a documentação. Levamos só alguns documentos, o que deu para analisar nosso crédito. E aí, quando você saiu de lá, qual foi a sensação? De alívio e de uma vitória, né? Conquistamos no nosso patrimônio. Presos há 2 anos no aluguel, o casal está há poucos dias de receber as chaves de uma unidade do programa Minha Casa Minha Vida em Cidade Tiradentes, na Zona Leste. Deram uma entrada bem menor do que a que dariam em outro apartamento e parcelaram o imóvel em 30 anos. Como eles, milhares de pessoas que sonham com a casa própria terão a oportunidade de fechar o contrato no feirão deste ano. No primeiro dia do evento, o movimento foi intenso. Qual que é o perfil do apartamento que vocês procuram? Ah, o perfil é para família pequena, né? 2 dormitórios, o suficiente. Estou procurando o mais em conta possível, né? A gente vamos aí para pesquisar. Ainda não encontrei o que eu estou procurando, mas vou continuar. Não vai desistir? Não vou desistir. Este ano, o Feirão da Caixa traz cerca de 150 mil imóveis, quase 15 mil a mais do que os oferecidos no ano passado. Com tanta possibilidade e tanto público, difícil sair daqui sem fechar um bom negócio. Os noivos Onilda e Cirlândio estão esperançosos. Com casamento marcado para daqui a um ano, eles chegaram às 9 da manhã e já estão de olho num apartamento na Barra Funda que sai por R$ 25 mil a menos do que o previsto no orçamento do casal. Vimos já 2 empreendimentos, um já pronto, outro entrega rápida e outro ainda previsto para ser lançado ainda para daqui a um ano. Tudo com o perfil que você queria, o valor, o local... Sim, todos. Tem esperança de sair daqui hoje com o apartamento comprado? Sim, claro que sim. Imóveis novos, usados e em construção poderão ser parcelados em até 35 anos. A expectativa da Caixa é manter o volume de R$ 3,2 bilhões em negócios fechados em 2013 na capital paulista. Um diferencial do ano passado que se repete é o prazo para o pagamento da primeira parcela. Quem comprar durante o feirão, durante o período de feirão, até dia 31 de julho, aqui ou qualquer agência da Caixa, pode optar por pagar a primeira prestação só em janeiro de 2015. O Feirão da Caixa vai até domingo no pavilhão de exposições do Anhembi. Outras informações no site feirão.caixa.gov.br.